Pedro, equipe vindo de dois bons resultados, duas vitórias que recolocaram, né, o ABC na liderança do grupo. Esse é o pensamento, manter aí no topo da classificação. É, graças a Deus aí tivemos dois bons resultados depois de dois empates. E já tava tendo uma pressão que o time, sabemos da qualidade que o time tem, né? E as vitórias têm que voltar. Então, conseguimos dois resultados positivos. E agora temos dois jogos em casa, que são de fundamental importância para sair dessa competição. E vamos com tudo aí para conseguir sair duas vitórias em casa. Nesse processo de retomada das vitórias, também você, né, voltou a assumir ali a titularidade na lateral direita e vem fazendo bons jogos. O pensamento é esse, crescer cada vez mais. Sim, sempre, né? Cada dia tá melhorando aí, vendo os erros e corrigindo, pra tá sempre acertando a cada dia mais, podendo ajudar o ABC aí nessa competição e nesse acesso que é muito importante para cada um dos jogadores e toda o staff também, né, do ABC em si. Agora a gente enfrenta, né, o jogo dentro de casa, um adversário único que conseguiu vencer o ABC até agora no Campeonato Brasileiro da Série D. Uma partida difícil, mas dentro de casa fazer, né, os 3 pontos para continuar ali no, na ponta da tabela. Não, sim. Sabemos da qualidade da nossa equipe. Sabemos que temos totais condições de ganhar os 3 pontos em casa. E o grupo em si está com na garganta aqui, engasgado com esse time aí. Então a gente está bem concentrado, bem ligado para conseguir essa vitória aí, se Deus quiser.